Olá, galerinha do canal, tudo na paz com vocês, galera? Ó, galera, eu vou ensinar vocês aqui hoje, compartilhar com vocês aqui hoje, como que vocês vão fazer uma cadeira de pneu aí, utilizando um pneu e utilizando alguns pedaços de madeira aí e outra sola de pneu, que vai ser essa aqui, ó, dessa maneira aqui, né? Vai utilizar para fazer encosto. Mas eu vou pedir para você que não foi inscrito, tá chegando agora aí, já se inscreve no nosso canal aí, deixa aquele baita joinha para fortalecer nosso canal, compartilha o vídeo, que é muito importante para nós, tá, galera? Para nós estar aperfeiçoando aí, melhorando os conteúdos nossos aí, melhorando a qualidade dos vídeos, comprando equipamento aí para estar melhorando, tá, galerinha? Aqui, galera, nós vamos precisar aqui de quatro pedaços de pau, mais ou menos uns 45 centímetros, tá? 45 centímetros aqui, vamos precisar por quatro de grossura. Vamos precisar de quatro pedacinhos desse. Você pode ir em qualquer marcenaria aí perto da tua casa aí na região onde vocês encontram quatro pedacinhos assim, tá? Se você não encontrar, vocês cortam, né? Pega e corta. Vamos precisar aqui também de quatro, dois pedaços, aliás, dois pedaços desse da mesma espessura, mesma grossura, mais ou menos com uns 80 de comprimento, uns 80 centímetros de comprimento vamos precisar, tá? E vamos precisar aqui também de um pneu aro 19. Pode ser um aro 19, tá? Pode ser um aro 15, 16, que ele seja assim, ó, que ele seja rodão aqui assim, para você estar fixando os pezinhos, tá? E vamos precisar aqui também de uma borda, que é só a sola daquele pneu, tá? Deixa eu desvirar ela aqui, tá virada aqui. Que é virada ela ao contrário. Ó, é só a sola do pneu. Vocês vão cortar dos dois lados a borda do pneu, ó. Vão tirar só essa sola aqui, que nós vamos precisar também, tá? E vamos utilizar aqui os parafusinhos 40, 25, ó. Eles são bem pequenininhos, tá? 40, 25. Vamos utilizar essa parafusadeirinha, tá? Vamos lá, essa fazendo aí. E vamos utilizar esse parafuso aqui, ó. É 50, 50. Pra tá fixando a madeira. Bem aqui tem a medida dele. 50-50. Vocês estão dando pra vocês verem aí. 50-50. Vamos precisar dele. Tá, galerinha? E vamos utilizar aqui também, ó, uma faca. Vocês vão pegar. Pode pegar esse pedaço mais comprido que vocês cortaram aí. Vocês vão dividir o meio do pneu. Certinho. Vocês vão dividir o meio aqui. Vão riscar ali, ó. Pra nós fazer, colocar os pezinhos. Dividir o meio certinho dele. Eu faço meio no olho mesmo, galera, que eu já tenho uma base bem aqui, já 6 anos mexendo isso aqui, já tem uma base boa. Aí vocês vão cortar, fazer esses buracos aqui, que é para fixar os pezinhos. Vamos fazer quatro buracos, a mão vai ser os quatro pezinhos. É uma cadeira, galerinha, bem simples, simples de fazer isso aqui, simples e fácil, tá? Isso aí só basta ter arrumar esses pauzinhos cortados e uma furadeira e uma faca para vocês fazerem na sua casa mesmo isso aqui. É bem simples. Aí vamos furar uns buraquinhos aqui assim, ó, para não empoçar a água. Furar quatro buracos no meio para não estar empoçando a água. Olha ali, galera. Pronto. Esses quatro buracos que nós furamos aqui, ó, do lado aqui do onde vai ser o pezinho, vai ser para vazar água. Esse maior aqui vai ser onde vai ser fixado os pezinhos, tá? Agora vocês vão pegar os quatro pezinhos e vai pinhar eles aqui. E dessa maneira.
Já nesse. Marcou aqui, ó. É um modelo bem simples e rápido, galera, para fazer esse modelo aqui. É um modelo muito simples aí. Você pode estar fazendo aí para você tirar um troquinho desse. Pode estar fazendo aí para a tua casa mesmo aí. Tá? Você pode só. Tem que arrumar. Só ir atrás desse pneu, que o pneu não é problema. Aí, vocês colocou os pezinhos aqui assim, ó. Dessa maneira que eu coloquei aqui. Vocês viram ele ao contrário. Aqui assim, ó. Centraliza certinho os pezinhos. Tá? Você centraliza certinho. Os pezinhos em cada lugar onde eles vão ficar. Pronto, tá retinho aqui. Aí vocês pegam o parafuso 50-50. E parafuso aqui em cima, aqui, ó. Depois eu vou aproximar para vocês verem. Vou parafuso aqui em cima aqui. Ó. Deixa ele trazer mais perto pra vocês verem. Bem onde tá meu dedo aqui, galerinha. Bem de acordo com o talão, ó. Onde vocês parafusam aqui, tá? Vocês batem o parafuso bem na. Certinho onde tá o. O talão dele. Beirando o talão, pegando em cima da madeira. Aí, agora vocês viram ele assim, ó. E bate bem na borda aqui, ó. Na beirada também. Aí. Escapou, né? Ele bate para a cozinha. Depois vocês viram ele ao contrário, assim de novo. E bate parafuso bem aqui, ó. Na parte da beirada do talão aqui, ó. Por isso que tem que ser esses pneus, galera. Vocês viram que o pezinho centralizou certinho a mesma grossura do espaço aqui da borda, porque tem que ser esse pneu por causa disso. Aí, galera, deixa eu aproximar aqui para vocês verem agora. Tá vendo onde nós batemos os parafusos aqui agora? Bem aqui, ó, beirando aqui embaixo aqui, né? E aqui, ó, tá vendo? Onde nós batemos. Você, porque a importância de vocês pegar esse pneu, porque ele encaixa certinho. Pode ver que ele encaixou certinho o pezinho, ó. E a grossura certinho, entendeu? Por isso tem que ser isso aqui. E aqui, ó, onde vocês batem parafuso na lateral também. E aqui em cima, vocês batem aqui, ó, no talão, ó, tá vendo aqui? Pegando a borda do talão e pegando a madeira aqui, o pezinho aqui. Tá vendo? Pegando o pezinho aqui e aqui. Depois de vocês terem feito esse procedimento, galera, de colocar o pezinho, vocês vão pegar a faca novamente. Pegar a faca novamente. Vão vir aqui, ó. Do lado aqui. Vou tentar aproximar pra vocês aí. Vocês vão vir do lado. Aqui onde vocês colocou o pezinho, tá? Bem do lado aqui. E vai abrir outro buraco aqui assim, ó. Entendeu? Que vai ser pra molde nós colocar a madeira pra fazer encosto. Vão cortar aqui do lado. Tá, vocês riscam se for o que eu preciso. E vão cortar a mesma grossura desse quarto ali. Vai ser para nós finhar o madeira para nós fazer o encosto da nossa cadeira. Vamos fazer dos dois lados, aqui e aqui, dos dois lados.
depois de vocês terem furado, galera, agora vocês vão pegar aquele pau mais comprido, vai enfiar ele aqui, ó. Até ele chegar lá no talão de novo, do mesmo jeito do outro. Vocês vão colocar os dois. Aí, galerinha, vocês vão colocar eles assim, ó, pra formar o encosto, né? Fazer o encosto da nossa cadeira, tá vendo aqui? Aí vocês vão virar ele novamente, ao contrário. E vai centralizar ele por baixo ali, vai bater o parafuso. 40, é 50, 40, vocês vão parafusar aqui embaixo na cadeira aqui, ó. Deu bem aqui. Vamos bater dos dois lados o parafuso. Tem erro não, galera. É bem simples mesmo de fazer essa cadeira aqui. É um processo bem simples. Aí vocês vão bater o parafuso lá embaixo, aqui por na parte do encosto agora. Aí vão erguer ela novamente. Aí, olha como que ela já ficou. Tá vendo como que ela já ficou com os encostos dela? Agora vocês vão pegar mais quatro parafusos do grande, 50-50, vai bater ele aqui, ó. Tá? Vocês vão parafusar bem aqui daí, ó. O mesmo processo que você quiser no pezinho embaixo. Vocês vão virar ela por trás, ao contrário aqui. Vai parafusar aqui, ó, também. Aqui. Tá vendo? Vocês vão fazer nesses dois lados esse mesmo processo aqui. Aí vocês vão pegar, vão tirar dois pedaços daquela sola do pneu, dois pedaços assim, ó, da sola do pneu. Vão cortar dois pedaços, um maior e um menor, que é para nós colocar aqui, ó, nessa parte do encosto aqui, tá? De acordo com o tamanho vai ser o encosto que vocês vão colocar. Aí vocês vão pegar parafusinho, né? 40-25. Vamos parafusar ela aqui. Essa aqui vai ser a parte do encosto. Aqui. Ó, galera, vocês parafusam nessa madeira que nós colocamos aqui em cima, né? Vai ser o nosso encosto. Aí. Pode colocar mais ou menos uns três parafusos cada borda dessa aqui, ó, para ficar bem firme mesmo. Deixa eu dar um zoom para vocês verem. Agora vamos colocar essa outra maior em cima. Eu aconselho, galera, vocês deixar uma pontinha sobrando aqui em cima, aqui, ó. Bem aqui na parte da cadeira. Pra ficar um detalhezinho daí.
Fizemos o encosto da cadeira, deixa eu mostrar pra vocês aí. Aí fizemos o encosto, né? Certinho da cadeira, tudo. Agora vamos trançar aqui essa parte aqui, ó, do assento dela aqui. Que essa parte vocês podem fazer de acordo com o jeito que vocês quiserem aí, tá? Vocês podem pôr trançar, vocês podem fazer com madeira também. Para trançar, galerinha, nós estamos usando o parafusinho aqui 40-25, é o parafusinho menor, tá? 40-25. E as tiras, essas tiras aqui nós cortamos de pneu de moto, tá? Aí vamos trançar ela todinha aqui, para formar a parte do assento dela. I'm dreaming you at night. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody. And you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never die. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone, babe. We're running in the jungle of love. Aí, galerinha, olha como ficou a parte do encosto nosso aqui, bem detalhado. Aí essas pontas de parafuso que passou desse lado aqui, pode ver que passou um monte de parafuso, né? Nós vamos pegar e vamos cortar ela com a lixadeira, essas pontas, para não ter nenhum perigo de se machucar, né? E essas beiradinhas, vamos fazer um acabamentinho aqui na baixinha. Olha como ficou bem detalhado. Coming outside, we got a billion races, we got this melody. And you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie. Call me whenever you need someone. Olha aí, galerinha, essa é a cadeira depois de pronto, tá? Como ficou a cadeira depois de pronto, ficou bem detalhada mesmo. É um modelinho aí bem bacana e simples aí para você estar fazendo na casa de vocês aí. Não é um modelo difícil para fazer, é um modelo muito simples e fácil. Alguns pedaços de madeira, um pneu. Tá? Olha aí para vocês verem como ficou bacana essa cadeira. Ficou chique mesmo a cadeira. Deixa aí no comentário aí o que vocês acharam aí. E quem não for inscrito aí, já se inscreva no canal aí. Deixa aquele baita joinha aí pra fortalecer aí. Tá, galerinha? Compartilha os vídeos com os amigos aí.
E eu vou estar respondendo a dúvida de vocês sempre que eu estar podendo aí, eu vou estar postando o vídeo aí para vocês. Valeu, galera, um abraço a todos vocês e muito obrigado pela atenção de cada um aí e pelo carinho de todos os inscritos aí. Valeu, galerinha.